Você já ouviu falar em bruxismo? O nome é um pouco estranho, mas é muito comum em pessoas que têm ansiedade e também acontece em pessoas que têm problemas na arcada dentária. Existem tratamentos para o bruxismo e é o assunto de hoje da dentista Natália Reis Ribeiro Arantes no TVE Saúde. Vamos conferir. Olá, tudo bem? Hoje eu vim falar com vocês sobre o bruxismo. Você sabia que durante esta pandemia foi o que mais apareceu e ocorreu nos consultórios odontológicos? Para mim e para tantos outros colegas. O índice alto de estresse, de ansiedade, gerou nas pessoas um grande apertamento dental. E isso é o bruxismo, você apertar os dentes ou mesmo ranger durante o sono ou até mesmo de dia. E as consequências do bruxismo é os dentes, eles sofrerem desgastes, trincas, fraturas de dente. E um dos primeiros sintomas que as pessoas queixam é acordar com dor de cabeça, pode ter dor muscular na nuca, na região de têmporas, é um dos primeiros sintomas. Se você já está sentindo isso, procure um tratamento. O primeiro tratamento que o dentista vai te indicar é o uso de placas mio-relaxantes, mas é um trabalho em conjunto. É preciso também de associar fisioterapeuta, psicólogos e entender toda esta questão de ansiedade. Agora saiba que o fundo também não é apenas a ansiedade, pode também ter uma necessidade de ajuste de oclusão, reabilitação do paciente, ortodontia. Então procure um profissional que ele vai tentar investigar a causa desse bruxismo e o tratamento para você viver melhor, sem dores e com saúde.